Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Hoje é quinta-feira, dia 23 de junho de 2022. A partir de agora, o Nilson Araújo levando as principais informações, notícias da nossa cidade, da nossa região, do Brasil e do mundo. E é claro, mais do que nunca, você participa aqui junto conosco através do WhatsApp, que é o 997-82-4426. Você envia vídeos, imagens, áudios, denúncias flagrantes para este número aqui, tá bom? 997-82-4426. Vai se inscrevendo aqui no nosso canal, compartilhem aqui o jornal de hoje. Isso, ó, pronto. E clique no gostei e ative o sininho. Vamos em frente que atrás está cheio de gente. Olha, Piracicaba em luto, né? Depois do que aconteceu na tarde de terça-feira, né, onde o homem de 52 anos esfaqueou várias pessoas dentro de um coletivo, dentro do transporte público na cidade de Piracicaba. Três pessoas mortas, mais três feridas. Teve a prisão preventiva decretada pela justiça após a audiência de custódia no dia de ontem. José Antônio de Santana Filho, de 52 anos, morador de Piracicaba, foi preso em flagrante pela Polícia Militar. A Polícia Civil investiga os motivos, né, do ataque, e já que ele escolheu, né, as vítimas aleatoriamente e não tinha vínculo com nenhum dos passageiros. O momento aí que você acompanha é o momento que os policiais, né, chegaram ali, próximo ao transporte, ao veículo. O homem está lá dentro, desferindo, né, os golpes, joga alguns objetos para fora, mas é o momento que a polícia chega e detém ele, né? Detém esse sujeito de 52 anos. Matou três pessoas, e uma está em estado grave, ainda internada, é um jovem de 28 anos, e mais outra que está em estado mais estável. Olha aí, Antônio, qual que é o nome dele? É Antônio Santana Filho, 52 anos, morador da cidade de Piracicaba, né? Olha, ele usou essa faca, uma faca de açougue, né, do Cabo Branco lá. Olha as imagens mostrando o momento que ele, né, a Polícia Militar deteve ele. Olha, a Polícia Militar foi excepcional, incrível. Olha as vítimas aí, ó, né? As três vítimas. Ontem ocorreu o velório no mesmo local das três vítimas, né? O velório, todas as três vítimas no mesmo local lá na cidade de Piracicaba. Esse ataque que comoveu toda a Piracicaba região. Notícias que virou, notícia que virou internacionalmente também, né? Mas eu estava falando que o momento que a polícia chegou foi coisa de algo de três minutos, às 3h10, a polícia chegou às 3h13 praticamente da tarde de terça-feira. Aí você deve se perguntar, mas por que que a polícia chegou ali e tal, no veículo, e aí por que que não atirou no cara? Não, tem toda uma técnica. E outra, a polícia também não pode chegar atirando assim, não é assim que funciona a coisa. Quem tá de fora, quem tá como espectador, pensa de um jeito, mas a lei também é outra. Para um policial desse atirar, tem que ter um atirador também, porque tem que ter toda a negociação, tem que ter todo o trâmite ainda legal da situação, né? E outra, tem os passageiros, tem outras pessoas ali que estavam dentro do ônibus. O ônibus estava lotado, lotado praticamente. E esse indivíduo tomou o ônibus ali, ele embarcou no terminal, que fica no centro. O ônibus andou praticamente mais 5 minutos até a Campos Salles, Armando Salles, perdão, lá no centro de Americana. E aí ocorreu isso aí, né? Olha aí, de Piracicaba, né? Falei Americana, né? É Piracicaba. Então aí é essa situação, né? Mas parabéns aí à Polícia Militar, ao GAT,
E esse cara aí vai ter que pagar pelo crime que cometeu, hein? Isso sem sombra de dúvidas. Olha, a delegada falou, né? A delegada que está cuidando do caso, a Risse, ela falou que em ações, em crimes como esse, porque foi dito o seguinte, que ele teria tido um surto psicótico, não é isso? Os estudos da polícia, pelo profissionalismo e pela experiência, olha o que disse aí a doutora. Cerca de 4 minutos, a polícia militar já está no local e ele se rende para os policiais militares. Daí uma pessoa em surto, na minha opinião, no primeiro momento, ela atacaria qualquer pessoa. E não é isso que acontece. Isso não impede que um profissional amanhã fale que foi um surto. Mas a princípio eu entendo, e assim ele foi autuado, como uma pessoa com capacidade normal. Aí, ó, né? Tá aí, né? Tá aí. O cara se entregou, né? Viu que a coisa ia pegar pro lado dele e se entregou, né? Agora sim, vamos para Americana. A Polícia Militar de Americana recuperou na manhã de ontem, quarta-feira, um caminhão trator mecânico Volvo, de cor branca, acoplado com 2 tanques carregados de 43 mil litros de etanol, avaliados em R$ 165 mil. Através da rede de rádio foi irradiado que o caminhão havia perdido o sinal da empresa de monitoramento na rodovia Professor Zeferino Vaz, no KM-125, e que o sinal havia retornado na SP-304, na rodovia Luiz de Queiroz, no KM-126, em Americana. A equipe da Polícia Militar se deslocou até a SP-304 e no acesso da Avenida Prefeito Abdo Najar, viu o veículo e fez abordagem no KM-129, no sentido oeste-Piracicaba. Em busca veicular, os policiais localizaram um aparelho bloqueador de sinal. A vítima, um motorista de 62 anos, disse aos policiais que conduziu o caminhão que ao efetuar o retorno na entrada principal de Paulínia para acessar a rodovia Zeferino Vaz, próximo ao KM citado 125, foi abordado por um veículo ocupado por 3 indivíduos. Um deles apontou uma arma longa, exigindo que parasse o caminhão e, ao parar, outro indivíduo armado com revólver roubou a quantia de R$ 1.200, né? Mas acabou detido e agora também vai ter que se explicar aí para a justiça, né? Para a polícia. Olha, a Secretaria de Saúde aqui de Santa Bárbara do Oeste, os departamentos administrativos, a partir de hoje, quinta-feira, passa a atender. Atender ali na rua Fernando de Noronha. Lá é número 707, né? 707. Aí é o antigo prédio, né? Na Graça Martins, antigo prédio da Secretaria de Saúde, o Centro de Especialidades. As consultas médicas ainda vão se permanecer aí, mas agora esse aí é o novo prédio onde irá atender o setor administrativo. Olha aí, com imagens do Laércio, hein? Cadê o Laércio com o nosso helicóptero? Faltou o Laércio aí com o helicóptero do TV SBN aí, ó. Esse é o Laércio que fez as imagens aí pra nós hoje pela manhã. É o novo local, né? O novo local. Vai funcionar aí a Secretaria de Saúde de Santa Bárbara, com a Vigilância em Saúde e também o Núcleo de Educação em Saúde, tá? RH, financeiro, faturamento, planejamento, entre outros. Agora uma questão, hein? Dois prédios, pagando aluguel. O prédio antigo, mostra lá, mostra aí. Põe imagens aí do prédio antigo, esse aí tá em torno de R$ 18 mil, se não me engano, né? R$ 16, R$ 18 mil que paga aí, ó, né? O município paga, a população paga aluguel desse prédio, tá? Os médicos vão continuar atendendo aí, tá? Beleza. Agora, e o outro? Esse aí, esse aí, ó. E qual é o valor do Faz-me-rir? Qual é o valor
do aluguel, da locação, porque não é um prédio próprio. Não é, pode voltar aqui para mim, sem problema. Nós estamos aí, inclusive, entrando em contato com a prefeitura para ver se eles dão aí um parecer sobre o valor da locação deste empreendimento. Uma vez que tem um projeto de um novo centro de especialidades, conforme a prefeita anunciou no final do ano passado, em dezembro, lá nas imediações da Zona Leste, junto com um terminal urbano, não é isso? Ali próximo de uma rede de atacadista, onde era lá na época do Zé Maria, foi o Zé Maria que fez, não é isso? Aquela antiga rodoviária, hoje é a garagem, né, municipal lá da educação, e é para ser lá. E o projeto, as obras eram para ter se iniciado nesse primeiro semestre. Aí, de repente, a prefeitura faz a locação desse novo prédio, né, para o setor administrativo da Secretaria de Saúde. Não teria como permanecer, ficar quietinho aqui no centro de especialidade atual, Secretaria de Saúde, até que saísse lá essa obra que eu estou falando? É? Então aí vamos ver, que a prefeitura deve explicações aí para a população. Não adianta anunciar só que vai mudar o atendimento, o prédio. Não adianta anunciar que vai sair daqui e ir para lá. Não adianta. Tem que ter números e ser bem transparente para com o povo barbarense. Acabou? Meu amigo Laércio. Em breve nós teremos um helicóptero aqui, viu, Laércio? Em breve a gente vai ter aqui, nós vamos tirar você daqui do estúdio, você vai fazer sua externa pra gente, viu? Vamos chegar nesse patamar aí, nessa linha, pode ter certeza disso. Meu povo, você que acompanha o Nilson Araújo, obrigado pela sua audiência, compartilhem aqui o nosso programa, tem denúncias, pode enviar para esse WhatsApp aqui, olha, tem reclamações aí do seu bairro, da sua rua, envie para nós. Fique à vontade, tá bom? Nós estamos aqui para dar voz a você. Por isso que esse jornal, Jornal da TV SB Notícias, existe para dar voz para você através aqui do canal, através da Rádio Brasil também, que aliás, estou indo para lá com o programa Espaço Aberto às 11 horas e a gente se encontra aqui amanhã. Forte abraço. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo.